Só dá uma olhada que interessante isso daqui, ó. Isso é uma caixa naval para alimentação de tomadas trifásicas. Se vocês observarem aqui, eu tenho um disjuntor motor trifásico, disjuntor motor trifásico, os bornes para entrada de alimentação, separado por grupos de dois para cada uma das fases, a caixa inclusive com a tampa aterrada. Essa tomada é uma tomada de reposição que vai ser substituída, ou você pode ampliar ou aumentar a quantidade de circuitos. E olha que interessante, só vai alimentar a saída da tomada quando a tomada for conectada. A partir do momento que ela é conectada, ela aciona o disjuntor motor, que já está acoplado à tomada, liberando a alimentação de saída. E ainda tem uma indicação luminosa se a tomada está alimentada ou não, porque ela só alimenta após a conexão do plug na tomada. Material da Visca Brasil.